Caveira já mandou outra aí. Mandaram embora um técnico que perdeu um jogo nos últimos 12. Vice-campeão paulista, está no topo da Série B desde o começo. Olha. Melhor ataque disparada. Oh, posso defender o Carille então, já que o GMX fez primeiro? É. Advogado. Eu gosto dele, porque ele já, na última jornada, ele mandou um abraço pra mim. Já que ele começou. Ah, e ele mandou também então, os cumprimentos da jornada. É. Mas aí que tá, né? Vamos lá. Deixa eu passar o pano. Eu não consigo ficar calado por conta disso. Rodrigo também pano. Não. Não vai consigo. Passar pano. Não, calma aí. Você olhar, eu analisar. Eu nem falei pra tu defender ainda. Consigo, não dá ainda. Pra ficar quieto. Ela não falou você ainda. Você olhar por tabela de classificação. Claro que eu sei. Mas o público aqui tá. Você analisar, todo respeito ao GMX Calaveira, grande abraço aí que nos acompanha, mas analisar e opinar com base em classificação e resultado, com base em você olhar a tabela de classificação e ver como que o time tá, e não olhar o desempenho do time, também não tem como, né? Não tem a mínima condição. Então, assim, vice-campeão paulista, ok. Perdeu pro Palmeiras, que é um dos melhores times do Brasil. Perfeito. Mas é que tá. Na Série B não é o líder mais, tá em segundo lugar. O Novo Horizontino é o líder. A folha do Novo Horizontino é quanta? Do Santos, passa de 7 milhões de reais. Continuando. Então, 11. Assim, gente. Não tem a mínima condição de você aceitar uma opinião dessa. Eu não concordo com a opinião dessa. Não, não tem como. Tá vendo? Eu falei que o pano ia servir pra alguma coisa. Posso? Agora, claro. Gente, antes do superchat. Ah, pera um pouquinho. Eu não consigo me calar, certo, Anderson? Não, aconteceu algo inusitado aqui. Alô, Vonei Lima! Você tá vendo o programa, Vone? Caramba! Bati na mesa, caiu um negócio no meu pé, abaixei pra pegar, é a carteira de motorista do Vonei Lima! Ah, então vai! Vonei tem carteira de motorista do Vonei Lima! Ele só anda de bike! Caiu no meu pé, Vonei Lima! Não, eu não entendi também. É assombrado o negócio aqui, Vonei Lima. Ah, não. Posso defender o Carille? Ele não está nos assistindo. Pois é, Vonei Lima, estava aqui, debaixo aqui dessa mesa. Vocês não sabem o que tem debaixo dessa mesa. Tem um monte de coisa aqui. De repente, caiu no meu pé a carteira de motorista do Vonei Lima. Ô, produção, guarda aí, entrega pro Vonei, porque o Vonei perde tudo. Ele quase não esquece tudo, nada. Até a carteira, ele não deve nem saber que ele tem carteira de motorista. Eu sou o que mora mais perto dele. Chamou a atenção a data da primeira habilitação. A data da primeira habilitação. 1962. Que isso? E essa aqui tem validade até 2025. Ano tá escrito, que renovar, tá escrito chofer de praça renovar, aí. Hein? Mas tem mais um superchat aí, não precisa. Defender o Carille. Não pode. Perdeu a vez. Né, perdeu. Superchat, pelo amor de Deus. É isso, Rodrigo. Ó, tem um superchat ainda. Vai. Tem mais um ou não tem? Ah, acabou. Ah, então intervalo, acabou. Né? Então pode não, nada não, mais. Pode ter intervalo. Deixa eu dar o direito na Clarinha defender o Fábio Carille. Você tá calando a mulher, irmão? Tu quer que eu milite aqui? Mesmo interrupt. Tenha coragem e defenda o Fábio Carille. Vai. Não, tem que ter muita falta de noção, isso sim. Não, eu sei que é muito difícil analisar dessa forma. Não, tô passando aqui. Eu sei que é muito difícil, mas admitindo aqui, não dá pra você ter muito gosto por futebol quando você trabalha com isso. Então, de verdade, eu não me importo se o Santos vai meter 10 gols num jogo ou se vai meter um. Pra mim, não faz mais diferença. O que eu analiso é que o Santos está numa fase horrorosa. Quando subir pra Série A, vai brigar para não cair, porque é o normal. O diferente foi o Botafogo, que subiu e bateu o vice-campeão, poderia ter sido campeão. Inclusive entregou o título. O normal é o time subir e lutar para se manter na Série A, pelo menos nesse primeiro ano. Claro, o que isso tem a ver com o Carille? Que treinador na Série A vai conseguir se retrancar fora de casa, arrancar um pontinho e em casa fazer a sua lição ali e conquistar os 3 pontos? Na minha visão, o Carille, que vai para o Santos, o Carille, no caso, já está. Ai, tá jogando muito mal, tá horroroso. Eu concordo. É horroroso ver o Santos jogar. Eu detesto ver jogo do Santos. Vejo porque trabalho e quando não estou trabalhando, infelizmente, nasci com esse amorzinho aí para esse tal desse clube santista. Mas é ruim. Ai, a Série B é horrorosa. Ei, o Santos está em vice colocado. Que treinador dessa Série B é melhor do que o Carille? Tem um na frente dele só, o Eduardo Batista. O resto tá tudo atrás do Carille. O Carille é tão ruim assim que qualquer outro treinador da Série B tá atrás dele? A competição é horrorosa, não precisa de outro para subir. Todos são ruins iguais. Na Série A, eu vejo que esse diferencial dele, que é ser fiel taticamente à sua defesa, vai dar ao Santos o respiro que precisa para se manter no primeiro ano. No Paulista, ele já fez isso. Por que que o Santos jogava bem no Paulista e não joga bem na Série B? Porque no Paulista tinha times melhores que o Santos.
que propunha um jogo. E aí o estilo do Carille encaixava. E por isso que o time do Santos foi tão bem no Campeonato Paulista. Na Série B, o Santos tem que propor. E o Santos não sabe fazer isso porque o Carille não sabe. Alguém acha que chegando na Série A ano que vem o Santos vai propor jogo? O Santos vai ter jogador? Vai ter capacidade de propor jogo contra qualquer time? Eu não acho. Por isso que eu prefiro que tenha um treinador reativo como o Carille é.